Faz entrega, faz entrega oficial. Ponta. Vem correr, vem correr, Augusto. Vem correr, Quintino. É assim para mim. É assim para mim. Uau. Oh my goodness. Oh man. Portanto, olha, essa é uma oferta muito modesta. Um partido bacana. Esse presente é mais importante para mim. Porque está simboliza mais uma vez a modestidade do povo, a modestidade de grande lutador. E, sem palavras. Francamente, não fica sem palavras. Sem palavras, sim. Francamente, Ashley, não pude falar só muito obrigado para a gente de Socotó, porque é que só me dá para fazer esse trabalho. Pensar como é para tudo a gente que fazesse. E não espera alguma. À medida da minha possibilidade, não fazer tudo o que é possível para manter a tradição. De luta ali, e porque ela representa a Guiné-Bissau condignamente. Essa...